Nós respondemos uma pergunta sobre vitaminas esses dias aqui no canal e choveu perguntas de vitaminas. E hoje eu vou falar sobre a vitamina D. Doutor, minha vitamina D deu 9. O que eu faço? Não consegue subir, eu já tomei, eu tomo sempre. Então, fica nesse vídeo aí que eu vou explicar tudo sobre vitamina D para você. Primeiro, para que serve a vitamina D, né? Vitamina D, ela faz a fixação do cálcio nos ossos, é o colecalciferol. Tá? Então, a vitamina D, ela na verdade é um hormônio, né, que faz o cálcio se fixar adequadamente nos ossos. E ela também é responsável por muito dos trâmites aqui no cérebro, das ligações de humor. Então, se você tiver com a vitamina D baixa, você tem propensão a ter depressão. Então, sempre é muito importante se você tem um sistema, se você tem um pouquinho de depressão, como diz as vozes, se você tem um sistema nervoso, vê se a sua vitamina D não está baixa, tá bom? A vitamina D, ela a gente pode adquirir tomando sol, aquele sol do meio-dia, né? Durante 15 minutos. Quem é que consegue? Conta para mim. Se você for médico, se você for profissional de saúde, se você for professor, se você for contador, se você é trabalhador do comércio, todo mundo tem vitamina D baixa, gente. Tá? O nosso sistema de trabalho hoje em dia não nos permite pegar sol. Você pode fazer então a reposição externa, exógena, né, da vitamina D, que é ou por tomando, né, você pode tomar a vitamina D. A vitamina D, ela é uma vitamina lipossolúvel. O que quer dizer isso? Ela é absorvida na presença de gordura. Então é ideal que você tome de estômago cheio. Não adianta tomar vitamina D de estômago vazio. Acontece muito, chega aqui, a pessoa fala, mas eu tomo a vitamina e não fica boa. Que hora que você toma? Eu tomo de jejum cedo. Não resolve. Tem que ser depois do café, ou depois do almoço, ou depois do jantar. Toma na maior refeição sua, normalmente o almoço, tá bom? Outra coisa, existe vitamina D injetável. O pessoal que tem bariátrica, ele não absorve direito a vitamina D. Ele não tem trânsito para conseguir absorver. Como que é o melhor jeito de tomar essa vitamina? Então, intramuscular, tá? A vitamina D, ela tem em doses de 100 mil, 300 mil e 600 mil injetável. Uma dica é que ela tem que ser tomada junto, essas altas doses, junto com a vitamina K. A vitamina K impede que esses altos níveis de vitamina D façam a aterosclerose, que é fazer a calcificação aqui das suas artérias. Então, você pega só o benefício sem pegar os problemas. Vitamina D alta demais pode fazer calcificação ou no rim, ou nas coronárias, ou nas carótidas. Tá bom? Gostou desse vídeo? Siga para mais conteúdos.